Oi, gente, tudo bem com vocês? Voltei, começo de novo com a cara lavada, porque hoje eu vim fazer um vídeo sobre essas esponjas aqui. Eu vou aplicar a base com as esponjas, vou fazer uma comparação sobre as duas e dar a minha opinião, se eu gosto, se eu não gosto da esponja e tals. Essa daqui é aquela esponja da Belize, ó, é aquela primeira que a Belize lançou tem bastante tempo, inclusive. E eu confesso que eu nunca tive muito interesse, porque eu testei esponja chinesa sem marca e não tinha gostado. Eu achava essa daqui um pouco cara, eu paguei nela R$25 e assim, eu achava, ah, não vou gostar, a cobertura vai ficar muito leve e eu não tinha interesse em comprar. Recentemente a Rika lançou essa daqui que tem o formato de gota no estilo da Beauty Blender e eu fiquei interessada, tá? Eu fiquei interessada e falei, agora eu acho que eu vou testar essas duas aqui. Eu sempre via muita gente falando bem dessa esponja da Belize e quando essa foi lançada, mais chuvas de elogios por parte de todo mundo com relação a essas duas aqui e eu resolvi testar. Eu tenho aqui três esponjas que são ruinzinhas e que eu não recomendo. Essa daqui é uma chinesa sem marca, elas estão secas, tá? E ela, assim, ela cresce quando molha, mas ela não chega nem perto da textura das outras, ela é bem dura. Eu tenho essas duas aqui da Tango que não crescem, são extremamente duras. E essas esponjas mais baratas, assim, por conta da textura ser muito dura, eu não tinha gostado. E me fez a criar uma certa aversão à aplicação com esponjas. Então, pode-se dizer que depois que eu testei essas aqui eu mudei um pouco de ideia. Eu ainda continuo preferindo meu pincel Kabuki, mas a qualidade dessas duas esponjas aqui é muito legal. Então o que eu vou fazer? Eu vou aplicar de um lado com essa esponja da Belize, do outro lado com a esponja da Rika e depois vou dar a minha opinião, minha conclusão, se eu acho que vale a pena, o que eu acho sobre as duas esponjas. A base que eu vou usar é essa base facial HD aqui da Abelha Rainha, minha na cor média. Vou começar com a esponja da Belize, que é essa daqui. Um dos motivos de eu não sentir tanto interesse nela era o formato. Essa ponta dela aqui não é muito fininha e ela tem essa cinturinha. Eu acho que o formato dessa é bem melhor pra aplicar, mas por conta de tanta gente falando bem dela, eu resolvi comprar. O que a maioria das pessoas falavam que ela é muito macia, e gente, ela é muito macia. Vocês não têm noção quanto isso aqui é macio. Perto das esponjas chinesas e duras, isso aqui é muito macio, dá vontade de ficar apertando. É muito gostoso. Eu já molhei ela, tá? Ela tá molhadinha e eu vou começar aplicando. Eu gosto de aplicar já com essa parte aqui, ó. Vou aplicar então desse lado do meu rosto uma camada de base. Olha só, gente. Camada aplicada desse lado do rosto e aqui sem base. Vocês vejam como a esponja ela dá um acabamento muito natural. Um dos pontos de eu preferir o pincel, de eu gostar do pincel, é que o pincel dá uma cobertura melhor. A esponja, ela absorve um pouco do produto e ela deixa só uma camada muito fina e natural na pele, olha só. Eu não fico satisfeita com a cobertura só com uma camada. Essa base que eu escolhi, ela é uma base de cobertura boa, uma cobertura média. Com o pincel eu consigo uma cobertura bem legal, mas com a esponja, com uma camada só, eu não acho que fica ok. Eu preciso de uma segunda camada. Agora eu vou com a outra esponja, com a esponja da Rika, e vou fazer o outro lado do meu rosto. Gente, a aplicação desse lado aqui então. Essa esponja, esse lado eu apliquei com a Belize, esse lado eu apliquei com a Rika. A Rika e a Belize, elas são marcas do mesmo grupo, assim, é como se fosse Eudora e Boticário, sabe? Elas são o mesmo grupo de empresas, mas são marcas diferentes. A da Belize, ela tem uma textura mais fofinha do que essa. Essa daqui, ela é fofinha também, mas a da Belize, ela é bem mais macia. Eu acredito por conta dessa textura aqui ser um pouquinho mais dura, ela dá um pouquinho mais de cobertura, mas é muito pouco mesmo. Ambas deixam uma cobertura bem leve, bem natural. Vou fazer então uma segunda camada de base desse lado com essa, né? Bom, gente, olha aí o resultado então com duas camadas de base. Esse lado eu apliquei com a esponja da Belize, esse lado eu apliquei com a esponja da Rika, fiz uma segunda camada.
E eu acho que o resultado ficou bem melhor, ó. Com uma segunda camada eu acho que ficou bom. Ainda não cobriu completamente aqui essa mancha de espinha que eu tô. Mas, como eu falei, a esponja ela tem um acabamento bem mais natural e mais leve. Vou finalizar a pele com corretivo, tudo que eu tenho direito, e volto pra falar mais pra vocês a conclusão do vídeo, então se vale ou se não vale apenas esponjinhas. Já volto. Voltei aqui, estou com a make pronta e vamos às conclusões das esponjas. Como eu falei, a Rica e a Belize elas são o mesmo grupo de marcas, então... muito se imaginou que a qualidade dessa seria como esta. Elas são, ambas são muito boas, são muito macias, mas essa daqui, que é a da Belize, ela é muito macia, gente. Essa não tem a mesma textura, ela é um pouco mais dura. Essa, ela é realmente muito, muito, muito macia. Entre a textura das duas, eu preferi essa, tá? Eu achei que essa daqui é mais macia, mais gostosa, é mais fácil de trabalhar. Essa daqui é um pouco mais dura. Mas em relação ao formato, eu gostei mais desse formato, porque ele alcança melhor os lugares. Eu não gosto de aplicar com essa parte aqui não, tá? Como eu vejo muita gente aplicando. Eu gosto de aplicar com a pontinha em todo o rosto. Então o formato dessa daqui, na minha opinião, é melhor para fazer a aplicação tanto da base quanto do corretivo. Eu gostei das duas esponjas, se for pra falar qual das duas eu prefiro, eu não sei. Eu acho que eu ficaria com essa mais pelo formato, mas a textura dessa é melhor. Eu acho que ambas são muito boas e eu recomendo quem gosta de acabamento leve e natural. Comparado ao pincel Kabuki, o acabamento das esponjas é muito leve. Eu preciso de duas camadas de base para conseguir um efeito ok. Eu não acho que isso aqui é alta cobertura, eu acho que isso aqui é cobertura natural. Mas a grande diferença, eu acho que a grande sacada, o motivo pela maioria das pessoas gostarem da esponja, é que ela adere à base de uma forma muito boa. Ela dá uma aderência que nenhuma outra ferramenta dá. Porque ela realmente faz com que a base pareça pertencer à sua pele, parece que é a sua pele. Não sobra excesso de produto e com isso, além da pele ficar mais bonita, mais natural, garante uma melhor duração da maquiagem. Eu senti que aplicando com a esponja, como não sobrou nenhum excesso de base, a base ela aderiu muito bem à pele, a maquiagem tendeu a durar mais. E ela tende também a ficar com acabamento mais estou bonita e não estou maquiada. É diferente do pincel Kabuki. O pincel Kabuki ele dá uma cobertura mais perfeita, um aspecto mais estou maquiada e bem corrigida. Já com a esponja eu sinto, estou com a minha pele mais bonita. Estou sim maquiada, porque eu apliquei duas camadas, obviamente dá pra perceber. Mas parece que é a minha pele mais bonita em vez da minha pele muito corrigida. É essa a principal diferença da esponja. Eu acho que a esponja gasta mais tempo, gasta mais produto. Eu não troco pelo meu pincel Kabuki, mas eu curti a esponja porque eu acho que no verão vai ser bacana. No verão vai ser bacana pra deixar um aspecto mais natural na pele, não ficar muito carregada e fazer com que a maquiagem dure mais. A sensação na pele é que eu não estou maquiada. Então eu gostei dessa aderência que a esponja proporciona. Eu gasto mais tempo e mais produto, mas eu acho que, dependendo do que eu tô procurando, é válido. Se eu quero mais cobertura, eu vou com o Kabuki. Se eu quero um acabamento mais leve, mais minha pele bonita e mais duração, eu vou na esponja. Então eu gostei da experiência. Pra mim, ambas as esponjas estão aprovadas. A qualidade delas é muito boa. Essa daqui eu paguei R$25, essa daqui eu paguei R$22. E eu acho que pra quem gosta de acabamento natural ou não se incomoda em gastar mais tempo e mais produto, vale a pena investir. Dá pra aplicar também corretivo, mas mesma coisa, absorve o produto, eu preciso aplicar mais camadas, mas ela suga qualquer excesso de base corretivo e deixa a aderência da pele muito, muito legal. Não precisa nem de muito pó pra finalizar, porque a pele ela já fica bem sequinha, a base ela realmente absorve qualquer excesso ou oleosidade que tenha no produto e faz com que a pele fique muito, muito sequinha e muito, muito bem acabada, sabe? É muito legal, eu gostei sim. Eu acho que vale a pena investir, pagar um pouquinho mais caro, que ainda não é caro, 20 e tantos reais não é caro. Eu sei que tem essas esponjinhas aí, 10 reais, 15 reais, muito baratex. Na minha opinião, não vale a pena. Compre uma dessas aqui que vocês não vão se arrepender. Agora essas outras baratex que são duras aí, pra mim eu não gostei, eu tinha tido a impressão errada das esponjas porque eu tava usando esponjas de péssima qualidade. Já essas aqui tem muito boa qualidade, eu acho que vale muito a pena.
Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de clicar no gostei, porque isso me ajuda na divulgação do canal. E se inscreve aqui se você é novo, gostou de mim, gostou desse vídeo, tá bom? Muito obrigada por ter assistido, um beijo e tchau, tchau!